Oi, gente, estou aqui com mais produtos excelentes do Shop Manu. Hoje com essa linha de óleos reparadores da marca Madalon. E essa linha possui três óleos: o óleo de amarula, que ele é um multireparador nutritivo; o óleo de argan, que vai atuar como um sérum reparador; e o maximum, que é o reparador de pontas. Os três são óleos que atuam como protetor térmico, anti-frizz e deixam o cabelo nutrido, disciplinado, com suavidade e leveza. Vou mostrar um pouquinho melhor a consistência dele. Peguei aqui o óleo de argan. Ele é super cheiroso, consistente, tá vendo? Não escorre de uma vez. Os três são produtos originais e para mais produtos como esse, acesse mais anúncios do vendedor.